Oye, él. Capital do Minas Gerais. Belo Horizonte. Minas Grossa. O Danone. Capital da Bahia. Opa. 9x9. Bota pra cá aqui, top. Bom, o cara tá pedindo uma bola aí, ó. 6x4x0. Acertou. Olha o empate. Ei, valeu, vai. Esse cara tem consciência, não. Pega de novo, ó. De novo. De novo. De novo.